Tá. Vou pegar crescimento na província. Tá em marcha, então ele desaparece. Pode bater nesse cara aqui também. Não vamos perder ninguém, tá bom? Let's us pegar agora pra gente ganhar reposição e depois a gente pula pra pegar a Gorgazan. Poção da força. O nível de cor viscoso nesse frasco de vida austero é uma poção de força, que permite ao usuário causar uma quantidade devastadora de dano. Na verdade, poção da força. Ok. Pode colocar presença inspiradora e aqui vamos colocar bronca antiga. Mais força da arma lutar contra as peles verdes. My axe thirsts for war. O exército tá full, só que eu só saio tomar atrição, né? Porque aqui eles vão emboscar pra pegar o Urzeg. Emboscada já não vai dar certo. Orcs de cara azul, que porra é essa? Que é novo. 40% de resistência física, uau. Normal é quanto? 20? 45. A guarnição termina de melhorar em 2 turnos. Fica quietinho aí, vai, por enquanto. Agora eu posso trazer até o José pra ajudar aqui. Kazrak te despreza. É mesmo, Kazrak. My anger burns bright. Vengeance! Vamos lá matar uns boi então, né, velho? Bora! Caramba! Se isso aqui é uma pedra do rebanho, velho, os homens férias estão vivendo bem. Caraca, o lugar é mó bonito, velho. Bonito demais! Aí vocês ficam aqui na frente para dar bala se os caras se aproximar. Você também aqui. Você era para estar junto com eles. A ideia é derrubar pelo menos o gigante lá, velho. Vamos lá, tentar derrubar o gigante. Muito sentir gorla, né? Arriscado com a campo aberto assim. Esses arqueiros aqui, esse antigo não vai deixar fazer nada. Esse é um pouquinho difícil. Deixa eu gastar uma das bombinhas aqui, né? Tá muito lento aí em modo aéreo. Sete partes, muito arqueiro, sete partes, sete partes. Tá doido, bicho. Nothing can stop us! For the Karazhan Corps!
to strike! Darrow, Clopton! Attack the urge! Dive bomb! I know! Wild fruit! Move to attack! Move now! Get moving! Fire! Esse Ticor voltou ainda, mano. Why won't you die, velho? Melhor deixar vocês aqui atrás agora. Esse cara tá chegando muito perto aí. Essa infantaria dessa facção é muito pequena para segurar de frente, velho. Yes! Kasuk! Dwarves! Ready axes! Isso vai ter uma unidade legal, mas é realmente difícil de colocar no exército, cara. Tira nos Minotaur aqui, ó. Taxes out! Move! Vengeance! It is a reckoning! Rage fast! Runes of smiting upon them! Ready to strike! Stop! Ready to strike! Obey me, Kazook! Partiu virando outro gigante agora. Let the vengeance begin! Now! Thunderous! Nothing can stop us! With haste! Aqui não. Aqui. I will not rest until my axe is filled. Dive bomb! Tacar vômito aqui na cara dos hemisférios, deve adorar essa merda. Kill them! Iron will! Hey! Go! Move now! Ah, que deu bom. Wondrous! Complicadinha, complicadinha. Vômito neles. Aí, se eu tivesse ficado ali na frente, tinha morrido, certeza. Muito sentigur de todo lado, velho.
Pronto. Aqui eu vou ocupar, né? Lord of Clan Morgan. Vou tirar do mini boys aqui, antes de dar cidade pra ele, deixa eu só colocar uma idade aqui. Vou fugir um matador, né? Can I help you? Então, o Bill Bali. Stalia, Bill Bali. My anger burns bright. Yes. Você não tá com cooldown do comando de Daclay, não? Tem um limite aí por determinado X horas, acho. Master of Runecraft. Summon me if you dare. A wise direction. Valia's will binds me to you. Dá pra melhorar. 40 mil parado em caixa ali. Vou recrutar um outro carinha desse Legion Commander aqui. Let us begin for the wisdom. Aí vai ser o que pediram o Thorvin aí, né? Já coloquei para o nome de dirigível. Thorvin. Então eu vou liberando aqui as unidades dele, que eu vou liberar agora do level 4. A gente começa a montar as unidades dele só dessa facção. A gente vê se presta. Eu duvido muito, são muito pequenas as unidades. Armed and ready. Martelo do Ferro-Chefe. Gatekeeper's Hammer é bom também. É uma do Concierge. Faz esse Elmo do Concierge aqui, eu vou ter que ligar acho que pro José, velho. Tá sem 7 ainda. Os conselheiros são vistos como bastiões vivos e com justiça. Quem veste esse elmo se torna uma verdadeira égide. Time for a reckoning. As armaduras do destino. Salve Zang, dá umas dicas pra nós sobre Noctilus. Comecei a campanha com ele ontem. Reanime tudo que existir na sua aba de reanimação e vá para o Vórtice. E é isso. Não morra também. Importante. Cara, foca em artilharia, basicamente. Foca em artilharia. Galera à distância. Põe um zumbi pra segurar o exército inimigo e atira tudo que você tiver em quem tiver com ele, velho. É isso. Não se importa de perder zumbi, não, velho. Botou um zumbi, prendeu 3 unidades, bombardeia tudo que você tiver, velho. Canhão, morteiro, projétil, magia. Ataca tudo. Até a mãe se tiver, velho. The wisdom of Valia. The axe thirsts for war. Time for reckoning. Bum, bum, bum. Ai, tem que ir lá pegar água. Próximo load eu vou lá pegar. Bom, o juntador de cabeça morreu. Top. O Vlad foi ligeiro, ele pegou a cidade dos hobbits lá só porque agora tem tamanho grande. Quem tá vivo até agora? Iniciou essas tropas comigo. Pense bem o que você tá fazendo, viu, Repance? Você vai se arrepender depois, é.
Belegar. Aí sim, Belegar. Bateu em dois full stack, mano. Brabo. Não, não jogo Steel Fate não, cara. Colonizadores DAO, é diferente dos soldados. Running Soldiers of Fortune. Scratch. É diferente dos soldados que vêm em busca de fortuna no seu reino, funções de riquezas e dinheiro fácil. Esses colonizadores enviados pelo Alto Rei são muito mais pacíficos e procuram por um jeito honrado e uma vida modesta. Decreto poder para a guilda mais 15 de crescimento extra. Crescimento mais 10, muito bom. Tá precisando desse crescimento mesmo. Acho que eles vão pegar ali essa diante de mim, mas enfim. Vem pra cá também. A gente ataca esses caras no próximo turno. Já destruiu esses Fimer daqui, velho. Então vamos pegar o Deus Ancestral da Engenharia, né? Pra manter a roleplay. E é isso aí. Let us begin. José tá recrutando ainda. Fafnir. Bom, o que tava impedindo eles de colonizar essa pedra de rebanho aqui. Eu não sei onde tá o resto do exército Khazrak. Tá em algum lugar escondido aí, né? Vou ter corrupção de personagem aqui. Vamos caçar com o Fafnir dele. Uma hora o boi tem que aparecer, velho. Você já mexi, Thorvin. A gente liberou agora as infantarias, né? Que é a Legion Bulwarks, mas esse cara tem 23, ainda pior, velho. Eles têm 23 e a Golden Guard tem 38. Nossa, meu amigo. Caçadores Tegodon eu não posso pegar, precisa das adaptações coloniais. Que é. Onde está essa de adaptações coloniais? Aqui, Colonization Adaptations. Só que eu preciso construir uma colônia dos caçadores na Lustre, né? Se é que não bloqueia a parada aqui também, né? My axe thirsts for war. É, cara, o problema é que esse aqui não tem número e nem qualidade. Esse que é o problema dessa facção. Time for a reckoning. Ai, ai. Linebreaker é os caras de machada, né? Mas acho que vou pegar realmente giro bombardeiro, velho. Já vou ter muita gente da facção dele aqui, né? Vamos pegar giro bombardeiro. Aí a gente pode colocar agora duas guardas douradas. Herói específico da facção dele, acho que não tem nenhum. É, não tem. Então vamos recrutar aqui o Al-Qaeda, sei lá. Al-Qaeda e um ferro rúnico, se der. Você me chamou. Vai dar uma boa ajuda. Bufar essa galera toda aí. Ready. Vou colocar um engenheiro também, velho. Engenheiro ajudaria bastante. Põe isso aqui. Ready to do the guild's bidding. Pronto, aí para aumentar a mobilidade. Aqui. Grease those axles. Agora isso, não vou usar mais nada além das unidades da facção dele. Como a gente está com bastante dinheiro, vou recrutar pelo global também para acelerar o processo. Vou pegar mais dois desse.
Vanguarda Legião, o que é isso aqui? Estilo de luta defensivo. Estilo de luta ofensivo. A gente pode ficar trocando isso. Ok. Linebreak. Eu tô confundindo qual que é qual de level 4. Só os Bulwarks e o Guard, né? Linebreakers Vanguard Tier 3. E os dois, pelo que eu entendi aqui, são linha de frente, né? Esse aqui, o Bulwark, tem mais defesa corpo a corpo, porém só são 45 entidades. E esse outro aqui tem 75 defesa corpo a corpo, na verdade. Esse aqui é muito melhor. Deixa eu ver se tá errado, então. Então, a construção de arqueiro deles é a mesma da infantaria, aparentemente. Não tem nada além disso. Ah não, shooting range, tá construindo. Próximo turno vai estar level 3, né? Outro. Ah não, que o ícone é muito parecido, velho, não tenho. Não, não tenho. Tem que liberar aqui. Rocket Launcher, os caras têm. Heavy Thunders. Snipers, Rocket Launcher, Bombardment. E Minigun. É, praticamente um aniquilador. Praticamente. É, deixa eu colocar o nome do Feirônico aí, né? É esse aqui? E3. Yes. Yes. My axe thirsts for war. My anger burns bright. Esse carinha aqui era pra vir pra cá. Tira um dos morteiros horríveis, né, velho? You summon me. Vai fazer falta. Duty is never done. Yes. Melhor esse aqui também, que vai ajudar bastante dinheiro. Faz. Não tem nada explícito ali não, Matheus. Tá safe. Nem Slaanesh tá explícito. É, grande Brock e Eitri. Eles estão lá no Age of Mythology também. Uma atrição ali na. No subterrâneo, velho. A névoa chegou no subterrâneo. Os caras. Bob, o construtor. Pode colocar. Velocidade para as unidades de projétil. O José está pronto e maquinado. É hora de. It is time. É, pior que foi. Eu falei, é hora de ele. It is time! Exatamente, é hora. Ai, coincidências. Então, eu acho que o Kazrak não tá aqui. Tá aqui. Fafnir tá caçando o Kazrak pra mim, gente. My axe thirsts for war. Anad?
Martelo do céu, giro bombardeiro. As montanhas e cavernas ressoam os gritos dos peliverdes quando esses giro bombardeiros de elite lançam seus arsenais. Armadura do destino, isso aqui a gente já deu, eu acho. Os times não morreram, vou precisar ir lá em cima ainda. E os orcs estão com um exército aqui do meu lado. Põe adição tempo de recarga. E pra você aqui também, forja de projeto. Bom, já tenho dois desse aqui, né? Tem um Senhor das Runas. Vou pegar esse daqui. I'm ready. My anger burns bright. Vai achando que vai ser fácil pegar a cidade, amiguinho. Begin. I, grudges will be settled. Tem firme, hein? Rapaz, embora é tudo goblin, né? Porque não tem muito projeto esse lugar aqui. Stang é Chris, Fletão, né? Dá uma força aqui, velho. Se a gente vai dar uma força, sucesso. Right. A artilharia ganha se não fosse esse morteiro horrível, né? Vou melhorar esse aqui. Tem o marco de escavação de Kemri aqui. Escavação da Grande Pirâmide de Seta, cara. É o mesmo título do que eu li aqui nessa aqui, né? Praticamente. Kemri pode melhorar a guarnição, a renda, construir esse negócio aqui. Aqui pode melhorar para liberar os canhão órgão. Por que tem aqui um negócio de level 5 se não adiciona nada? Análise. My axe thirsts for war. Train! It is get these cannons moving! It shall be done. Esse um é o Brock, acho que. Esse um é o Aether, né? Acho que nada mais justo que esse aqui ser o Brock já. É, dá bônus defensivo. Master of Runecraft. Summon me if you dare. Bom, ainda assim, eu tô meio preocupado com esse lugar aqui, velho. Vou puxar um matador também pra ajudar a defender o portão. E um ferronete aqui. Dois ferronetes. Tem muito ogro aqui, velho. Só pra dar um sustinho. The Khan demands more. Onward. A companhia do anão do Hobbit é complicado de fazer, né? É muito anão, cara. Você mandou um resgate de herói que tem 12 nomes, aí não sei quantos anos de fazer, né? Parar com isso aí, né, velho? Pede um anão específico. Ah, agora que eu nem vou pegar as unidades da expedição, eu tô meio desanimado de Palustra. E ainda tô meio ocupado aqui também. Tem que só bloqueio dos piratas dos Skaves, né? Meio merda esse negócio, eu espero que ele arrume, velho. Duvido que eu tenha sido o primeiro que reclamou disso até hoje. Acho que eu vou aproveitar que o Fafnir tá aqui também e pegar o Grom ali, velho. Se não tiver ninguém em casa, a gente já aproveita e elimina ele. Aê, filha da puta.
Mano, era só você ficar do lado da cidade, velho. Era só a única função. Era colar do lado da cidade e me ajudar a fazer o circo, velho. Só isso. E o cara não consegue, velho. Meu amigo, vitória pírrica. Aceito. É que meu aliado não veio, né, velho? Vitória pírrica daqui também. Matheus, calma, Matheus. Não é só você que pode pedir herói. Calma, calma. Calma, não precisa ser 12 heróis de uma vez só, velho. Segura a emoção, velho. Ready axes. The axe thirsts for war. Tá, pode colocar isso daqui. Põe esse daqui. It is time. Aí pode colocar isso aqui. Perdemos barba longas, né? Que não tem muito como repor. Ela tem dois só. Pode perder o matador também. Vou pegar esse giro bombardeiro aqui. Tirar esse morteiro horrível. Summon me if you dare. A vida que meu Ferônico ficou 108. One rug. For the wisdom of the layer. Let us begin. What do you want? Falou que peida todo mundo, hein? Só que não. Can I help you? Jogador do Verdão de novo. Ah, do. É só você lembrar do trailer do filme do Hobbit, velho. Né? Chega o Gandalf e fala: Allow me to introduce Fili, Kili, Oin, Gloin, Dwalin, Balin, Befor, Bofor, Bofor. Dori, Nori, Ori e o líder da nossa companhia, Thorin Escudo de Carvalho. Vengeful Hoonlord. Fácil, pô. Assisti esse trailer 50 vezes quando anunciou. Decorar não foi a parte difícil. Tá, vamos pegar dois desse matador agora. Time for a reckoning. É, quero ver eu tirar tudo isso de herói que vocês querem aí, mano. A ideia é legal, mas não é tão fácil de executar, não. For the wisdom of Valeria. What do you want? Em direção ao Master Sorcal, vamos lá. José, estamos indo em direção aos Skaven daqui de cima agora, hein? Você é um especialista já caçador de Skaven. Caçar mais algum não é nada pra você. Ah lá, o cara foi no cinema de Penetra, mano. Alô, polícia. Vamos investigar esse maluco aí, velho. Cometendo delitos aqui, velho. Este dos meus primos, eu sou o único que gosta desse tipo de filme, velho. É que tem uma prima minha que gosta, né? Só uma.
Mas tipo, gosta, assiste uma vez e tá ótimo. Indo fazer a última luta com o Quick aqui, você tá jogando com quem, né? Ou você tá falando do Belegar aqui? Confiabilidade baixa, absurda, né? Ah, é verdade. É que eu acabei seguindo com o Chris com os Elfos Nobres, eu fiquei confuso. É, ele vai cair porque não tem como fazer nada, né? A menos que seja uma customizada, aí quem sabe. E não é. Mas vamos lá tentar ver a qualidade de um exército só da facção, vai. Só tem projétil nessa bagaça, né? Mano, 3 infantarias. 3 infantarias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 infantarias de projétil. Que mapa bonito. Essa galera aqui é os quem? A vanguarda lá, né? Esse cara é dual wield. Cara, meu problema desde o segundo filme é a presença do Legolas, velho. Não só em aparecer no reino do pai dele, que isso aí tudo bem pra mim. É a presença do Legolas em tudo, velho. Esquece o Legolas, cara. Isso é legal aparecer lá só no reino do pai dele e falar: opa, sou Legolas, prazer aí, viu? Falou, prazer, tudo bem? É, não, o cara quer fazer tudo, velho. O cara quer fazer tudo, o cara quer estar em todos os lugares, ele tem que bater no boss final. Sim, eu tô esperando a série da Amazon, Senhor dos Anéis, né? Pacientemente. Vai chegar quando tiver que chegar, como diria o Gandalf. Aguardemos. A Tauriel, mano, pra mim foda-se também. Se colocar ela só na parte do reino dos elfos, foda-se, eu não ligo, tá ligado? Agora você meter um romance, velho. Ah, aí é foda, né, velho? Tudo tem limite! Strike out! Move now! Strike out! Strike out! Não, o Legolas não participa do livro, não, velho. Só o pai dele. Cabelinho de bigode. Quantos segundos você acha que o meu exército está aguentando quando os caras chegarem? Eu aposto 5. Ah, o Mortal matou 19, porque eles miram em qualquer coisa que não era onde que tava mirando. Strike. Dwarf warriors! Show us the target, Lord! Ali, ver se ele acerta, velho. É
A vontade é tier 4 pra ir pra Goblin. É muito fraco, velho. Se fosse pelo menos qualidade, supera a quantidade. Mas não é nem isso. Dwarf Warriors! Kill all! Mouth! Scoff! No! Yes! Dwarf Warriors! Drain the herbs! Dwarf, ready axes! For the High King! Axes out! Charge! Dwarf Warriors! War of Vengeance! É, não, dura mais que um segundo, né? Aqui não tem linha de frente, é três infantaria pra segurar, velho. De corpo a corpo. Sem um gargalo não tem como você usar isso aqui. Esse morteiro ainda. Top 10 defesas de guarnição. Esse cara ali. Dwarf Warriors! Já valeu. Strike out! Yes! Nothing can stop us! Dwarf Warriors! For the ancestor gods! Aye, as you command! Dois javaleiros lutando. Dwarf Warriors! They have wronged us! Attack! We are relentless! Slay everything without a beard! No! Understood! Dwarf Warriors! Acabou a munição ainda. Aí que você chora mesmo. It is a reckoning! Break it for the High King! Go! The Grimnir! Dwarf Warriors! Charge! Let the vengeance begin! Move now! For the Karas Anchor! Eles valem muito por trás de mim aqui, velho. É, será que a gente matou bastante, surpreendentemente, aí, porque a gente tinha, velho. Agora acabou. Agora acabou. Acabou. Tá, derrota corajosa. Tem que ir lá retomar depois. Então, mano, sem as tropas reais é difícil de montar um exército, cara. Porque é pouca infantaria pra você conseguir uma linha de frente, velho. Uma investida de cavalaria, velho, se ela pegar você desprevenido, você já praticamente vai fazer a metade de correr aqui, velho. Tranquilamente. Mas vamos tentar aqui, né? Vamos montar esse exército só com elas, cara.
Demolisher Cannons, parece um canhão de salvas. Não sei, vamos pegar pra ver. To war! Let us begin! Não, eu pego esse aqui primeiro, né? Dois desse. Parece que é infantaria de dano. My axe thirsts for war. Aqui, Alder. Nem vindo pra cá. For the wisdom of Valeria. Aqui você pode puxar um desse aqui. Que mais? Mais um canhão desse, mais um desse. Era 19, né? E um quebra-ferro. Agora a gente vem pra cá. Olá, Skavens. Já ouviram falar no nome de José? Parece que não tem ninguém em casa do Master Sorcal, hein? Então a gente vai fazer uma visita. Tancar a noite tá carente, gente. Alguém dá uma migalha de atenção para esse pobre rei. It is time. The Empire. The Empire. I am the White Dwarf. Lord of Clan Morgrim. Anad. I. Ah, você estava fazendo a batalha do Vortex? Batalha pelo Vortex? Era a última batalha, né? É, essa batalha é tensa até você pegar as magias lá, né? Que tem aquela cura gigantescamente gigante, aquele dano em área. Você pega essa cura, acabou, velho. Tem arqueiro 10 melhores que infantaria 10 corpo a corpo? Só se for, cara, porque olha. Pô, seria massa os três exércitos de uma vez, mas se nascesse todos os exércitos da Batalha do Vortex de uma vez só e fosse todos contra todos, seria foda. A Red Guard é boa, mas eu já usei já. Praga tempestosa do Quick. Os Zeus estão furiosos. Ai, novidade. Cada dia que passa, os Zeus estão furiosos. Moving! On to glory for the ancestors. Tá, aqui a gente vai dar um oi pros Skaven aqui do espigão, né? My axe thirsts for war. Let us settle this. Vitória acirrada. Toma aí, acirrada. Não dá pra libertar a cara que Norn aqui, então. Vamos segurar. Aquela Guspel foi de base. Let us begin. É, esses negócios do exército nascer do nada da campanha do Vortex é um saco.
Tipo, você tá mexendo no portal do Vortex. Então os caras tinham que sair do Vortex. E vim te caçar. Não apareceu do seu lado. My anger burns bright. If you say so, Beardling. Setting off. I'll cast the runes. What you want? Yes. Summon me if you dare. Tá, aqui a gente pode pegar agora mais um canhão demolidor daquele, né? E ready. A construção de projéteis. Tira esse negócio aqui de quebra, acho que eu vou construir aqui, velho. My servant fails me. Onward. Summon me if you dare. My axe thirsts for war. É, esse exército que provavelmente vou caçar Numas com ele pra gente testar, já que Numas tá me atacando ainda, né? Tirando o saco. A gente vê se vai prestar contra eles. Sinto que o Tic Tac também daqui a pouco vai meter o Luxman na gente, fica vendo, né? É, tem que pegar essa pessoa que tá lá na mesa de reuniões da Creative Assembly e explicar pra ela que aumentar o número de exércitos que a gente atacar não quer dizer que aumentou a dificuldade, velho. A pessoa tem que entender isso. Como assim jogar 20 exércitos de jogador não aumenta a dificuldade? Não, não aumenta, cara. Não é assim que funciona. Ah, os monstrinhos é maravilhoso lá, velho. Os ogro roedor diferenciado. Na lustra nada, tem que bater em Numas antes de ir pra lustra. É, se a gente bater no tic-tac, aí realmente estaremos na lustra, né? Para não pensar. Da Chimera Hatch é mó memes, os ratinhos com 5 cabeças. Não, mas parece que cansou agora, velho. Nossa, a Neferada tá vindo aqui. Tá aqui, agora a gente coloca de novo aqui força de projétil. Vou pegar esse cara aqui e pegar uma cidade, né? Perdeu o matador? Tá de boa. For the wisdom of the layer. Let us begin. Let us begin. Vem aqui. For the wisdom of the layer. Summon me if you dare. Agora estão uns vampiros aqui, velho. For the wisdom of the layer. Será que José é bom com vampiros? Anad? Time for a reckoning. My axe thirsts for war. Let us begin. Armed and ready. O Gron não tá aqui em casa, né? It's as good as done. Pelo que dá pra ver. Esse modelo de orc é novo, velho. Black Orc War Boss. Bonitinho. War Boss, Inge! Master! Fafnir, não sei se você aguenta pegar uma Circle sozinho, velho. Tem 5 Orc Negro na guarnição, 2 Orc Grandão. Vengeful Rune Lord. Será que Fafnir aguenta, gente? Acho que não, hein. Difícil. Who needs stabbing? A questão é se ele consegue pegar, velho. What do you want? Não tem ninguém que dá munição do
helicóptero. Talvez vá vir morrer nessa brincadeira aqui. Confia? Então tá bom. Né? Se ele morrer, é culpa de vocês. By the Damascro. Ok. Fica aqui vocês bem quietinhos. Thunderous! Castle! Uma torrezinha no mapa inteiro, que delícia. Quem que eu mando primeiro? Você não, acho que eu vou mandar um Barbalonga. Já acabou as bombas, sai fora. Mas é aquele que é atrás? Poder atirar nos monstros deles em paz, né? Você é louco, velho. Tem mais que dano de fogo. Vou esperar mais a gente subir lá, né? Melhor. Dá pra acertar os grandão que estão aqui, ó. Mira um pouco nos trolls agora, senão vou gastar toda a munição em infantaria, se a gente crer. Subindo mais gente lá, né? Porque
Temos mais torres acertando a gente. Quanto menos a gente tiver aqui embaixo, melhor. Charge! For the Kalos Angkor! Slayers! Vengeance! For mountain and home! Start climbing! Acabou a munição, mas quase matou o grupo de dragão inteiro. Matou dois. Longbeards! Go faffing about! They are Grundus! Slayers! Não deixa eu ver pra gente limpar esses orcs aqui com dano mágico, dando fogo mais rápido. É, mas isso é uma merda do Vortex, é campanha de skills. Você faz 300 ritual pra chamar o rato de Frodo e ele não faz nada de aparecer. Passei uma beleza, obrigado por fazer eu aparecer aí, mas eu tô vazando agora, tá? Sem tempo, sem tempo. Defiant and unbowed! Let the vengeance begin! Kazoo! Kazoo! É, sai daí, se eu subir outro grupo de orc negro. Sai daí, vem pra cá. Ferrando aí, tadinho. O bicho tem 5 unidades aí. Tomaram 2 pedras e tomou 3, sem vida. Fazer o que, mano? Let the vengeance begin! Thunderous! Get your beards up there! Iron Drakes! We'll get it! Poxa, gente, espalha aí, vamos lá, bonito. Kazook! Um vômito neles. We stay put! We remember the wrongs caused. Iron Wolf! I am ready! Bathboard! Very well! Ah, peguei a segunda torre. E a terceira que a gente tá quase tirando os arqueiros daqui. Girocóptero melee, foda-se. Yes, Lord! My clan! Good Lord! Vengeance! Hammer them! The rooms glow. Cadê os espadas de gás azul? Dando mágica de fogo pra todo mundo de novo aí. Quem derrete a armadura dos orcs negros. Correu aqui, muito bom. Sai daí, sai daí, sai daí. Vou surpreender os caras aqui agora, hein. Aqui, ó, só. Pega mais. Like
Merchant, to the gate! Don't bother me! Iron Wild! Ancestor gods! We stay put! For the ancestors! We'll guard it! Shoot, lads! It is an order! Garo, come here! Cuspindo fluido de troll em troll, não sei se você repetiu. Para todo mundo. E ir para outras áreas depois, já que são das ondas únicas. Sei lá. Quero testar aquilo lá mesmo só com as unidades cruas, né, velho? Ver se é que presta ali. Agora eu acho muito difícil. Essa unidade aqui é muito boa para suporte, velho. Para esses exércitos que a gente está usando aqui. O cara não correu, velho. Tem nem vida mais. Vou usar esse arqueiro sozinho aí pra gente. Esse cliente tem que brigar com aquele gigante ali, velho. Sai fora. Tem mais pra lá pra gente dar bala do gigante, velho. Sai, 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 sai. E agora a gente acelera. Chumbo neles. Chumbo, runa. Quem tiver aí, joga nele, velho. É dificinho, cara. Quer tirar o fluido de troll no cara, velho?
Não quer. Não consegue, né, Moisés? Compreensível. O pessoal tem dois caras querendo atirar aqui também. Tem uns que só estão ameaçando, não estão atirando. Isso vai demorar pra caralho. Deixa quieto. Vamos no jeito antigo mesmo. Provavelmente é, cara. Certo, esse jogo precisa muito de uma atenção, é muito bugado. Né? Sempre foi. Agora você consegue dar bala nele, vamos lá. Pilhar aqui, eu só vou ocupar. Vengeful Ogro, show. Montanha Solitária. Ah, se bem que a Montanha Solitária aqui no Warhammer é 8 picos, né? Mas beleza. E o Belegar é praticamente o Thorgrim escarrado, mas. Vamos colocar aqui. Que é esse Forte Orcal aqui. As torres arruinadas foram reconstruídas para prevenir mais ataques dos Pérez Verdes nas terras bretonianas em volta. Relações diplomáticas mais 25 a Bretônia, liderança mais 6, tempo de resistência a cerco mais 5, nível de recrutos mais 4 para todas as unidades da província, além de divisão de campanha mais 100% para os exércitos, conceito de visibilidade a todas as regiões adjacentes, vigia de patrulheiro mais 100% de linha de visão na campanha para exércitos nessa região e nas regiões adjacentes. Muito bom. Armed and ready. Yes. Aqui a gente coloca crescimento também. My axe thirsts for war. What do you want? The axe thirsts for war. Vocês todos já mexi. Vengeful Riddlard. Summon me if you dare. Vou só passar aqui agora. Como é que essas regiões aqui não tá pintada? Midland, por algum motivo não tá pintando a cor do mapa. É só que só escrito do nada não pinta a cor do mapa, eu não sei porquê. Não sei se só no meu que tá assim. Provavelmente é que eu quebro o jogo de tanto mod. Agora que a gente tá com as armas machucadas, o Grom veio atacar a gente.
Essa situação acho que já tá sob controle. Já o Gorbachev está muito fraco agora, comparado com o que tava. O Gorfeng também. Só tem os trolls ali na parte de cima ainda, que eles felizmente não estão mais avançando, né? Senão estaria um problema. Onde você tá indo, Tileia? Era pica, perder só os matadores. Se eu for matar o exército inteiro, eu aceito. Finalmente essa rebelião atacou. Conquistou com o rival. Deixa eu bater nessa rebelião só para não esquecer. É até estranho o Gorbachev não estar com o Wag, né, velho? Tanta cidade que ele já atacou. É estranho. Só bater no Gronk também, ver se já dá. My anger. Tá acirrada, vamos perder matadores. Eles voltam. Vigilante do peso, cara, que vacilo, velho. Quanto maior eles são, derrotou o Grom Pança. Relações de combate mais 10 com os elfos nobres. Eu tenho muito causa a favor, lutar com os pele verdes. Todos os unidades do exército. Bom. Master of Runecraft. Vou botar o Leo do Fafnir aqui agora. Põe Runa de Ferro em Fogo. E vamos salvar o jogo. E é isso aí, velho.